a Prefeitura de Sabará realizará, entre os dias 12 de novembro e 12 de dezembro de 2021, o seu tradicional Festival de Jabuticaba. Em parceria com a Associação dos Produtores de Derivados da Jabuticaba de Sabará As Prodejas, o evento chega à sua 35ª edição. Neste ano, durante um mês, o público poderá participar do maior evento gastronômico da cidade, no Centro Administrativo Hélio Geraldo de Aquino e em diversos locais do município, respeitando todos os protocolos de segurança contra a Covid. Segundo o secretário municipal de Cultura e Turismo, André Alves, a ampliação do período do festival irá democratizar a participação dos visitantes, moradores da cidade e comerciantes do município. Iremos promover atividades descentralizadas, incluindo as regionais da cidade, o que ampliará a interação dos turistas, visitantes e moradores do município com a fruta e seus derivados, bem como favorecerá a possibilidade da comercialização dos produtos feitos com a fruta e da gastronomia sabarense. Durante todo o festival, o público contará com festins, pequenos eventos que serão promovidos em pousadas, hotéis, bares e restaurantes da cidade, feiras com a comercialização da gastronomia sabarense, muda de jabuticabeira, a fruta e seus produtos derivados como licor, geleia, sorvete, vinho e molhos. Realização do projeto Cozinha Solidária, em que um renomado chefe é convidado a preparar uma alimentação com derivados da jabuticaba para um grupo de pessoas em vulnerabilidade social, selecionadas pela Secretaria Municipal de Desenvolvimento Social. Realização do Cozinha Show, com pratos preparados na hora por renomados chefes. Concursos gastronômicos, melhor prato, geleia, licor e produto inovação, apresentações culturais, Empório As Prodejas, entre outras atrações. A Prefeitura informou que a programação será divulgada em breve. No Sou Sabará você pode acompanhar notícias e outros eventos na cidade. Se inscreva no canal e não perca nada.